Duplo preschool toys. Building fun. Amigos, estamos perdidos. Não esquenta. Eu peço o mapa pelo correio eletrônico. Aqui? Eu tô rodando o S2 Warp Connect da IBM. Ele me dá acesso remoto ao servidor da minha rede. Ao meu workgroup, até a internet. Será que a internet tem uma lista de aranhas venenosas? Daquelas bem peludas, grandes, com a cabecinha. Super Trinitron wide. Be careful what you watch.